No Rancho Fundo, última semana. Primo Cícero está se fingindo de morto. Eu não volto pra aquele caixão nem morto. Como é que a gente vai dar seguimento ao plano do morto-vivo? E tudo não passa de um plano para descobrir quem tentou matar ele. Nós vai dizer que o balaço foi tão feio que o velório teve de ser de caixão fechado. E aí, se der alguma coisa errada, nós chama a polícia. Tá certo? Hoje, no Rancho Fundo.